agora vamos conversar com o Amaro, né? Amaro, e aí? Fala pra mim. Como vocês estão no campeonato? Você sabe? Estamos classificados já. Beleza. Se nós ganhar hoje, dependendo de saldo de gol, classifica direto. Aí os dois times classificam direto. Aí joga pelo empate lá na frente. Bom também. Vamos jogar pra ganhar. Estamos classificados já. Pra nós não é nada. Vamos pra ganhar. Brincar, né? Vamos brincar. Eu vou ganhar o jogo. Fala uma coisa pra mim rapidinho, Amaro. Qual é a nota que você daria pro nosso campeonato? Ah, nota 10. Bem organizado, bem feitinho, viu? Vem pro quarentão ou não? Vou pro quarentão. Vou pro quarentão. Vamos jogar pro quarentão. Vamos brincar, né? Vamos aí. Falou. Flávio, como é que vocês estão no campeonato? É, o time tá com 6 pontos, né? E hoje tá classificado. A gente joga com um time aí que tá disputando a liderança. É, pressão mais para eles para ter a segunda colocação. E a gente vai aqui, né? Primeiro jogo que eu faço no ano. Primeiro jogo, primeiro seu. Jogo. E a primeira entrevista, né? Que primeira beleza. Entrevista. Muito prazer estar com os amigos aqui. Renatão Mamute, meu amigo. Valdirzinho de muito tempo. Então é um prazer estar no meio da piscina. A galera que a gente foi campeão Bazar 3 ano passado. Ai, que beleza. Faltou o Rodrigão aí, mas tudo bem. Rodrigão, mas vai voltar. Vai voltar. Tá rolando uma enquete aí, Rodrigão. Volta ou não volta? Volta ou não volta? Tá certo. Tá rolando aí. Tá fala certo. Uma coisa pra mim. Então você chegou a acompanhar de longe o campeonato ou não? Lógico, acompanha as transmissões aí completas que você faz. Qual é a nota que você daria pro nosso campeonato? Ó, pra transmissão 10, campeonato 10. Nossa, agradecemos. Amizade, é isso que importa, todo mundo com saúde. Graças a Deus não tem briga. Isso é o mais importante, né? Valeu, obrigado. Vamos lá, vamos começar esse segundo jogo da noite de hoje. Marmoraria Pedra da Ilha. Izete Galvânica, Bazar 13. Beleza? Os dois times estão classificados, então creio que vai ser um jogo bem suave esse segundo jogo. Não vai ter aquela tensão toda. Acredito nisso. Começa o segundo jogo, primeiro tempo. Datanhan. Darta. Eu vou falar menos nesse segundo jogo, hein, gente? O garganta já. O russo, sempre o russo, né? O Valdir já deu uma prensa no russo. Amaro. Darta. Renato. Botou a bola pro Darta. E sim, cortou. E sim, também defende bem a bola, hein? Rogério tá aqui atrás. Piscinho. Tá, primeira falta do jogo. O russo deu uma cutucada. E entra a ambulância da Unimed. Em cima do Piscinho. Olha que o Piscinho que é o dobro do tamanho dele. Tamanho não é documento. Tá vendo? O Amaro foi para a barreira. O Darta lá. Amaro. Darta.
russo pedindo ali, erguendo a mão lá na frente pedindo a bola. O Data conseguiu achar o russo. O Rogério chegou, quase tirou. Opa! Vamos lá, leva encostado. A bola bateu na trave, o russo quase coloca para dentro. O goleiro ficou muito bravo e com toda a razão, porque abriu a barreira, quase que a bola entra. Darta jogou para escanteio. Fala mesmo. Rogério bate, mas bateu muito pra cima. Sempre sai a bola com o Dardo. Amaro pedindo a bola, o russo pedindo a bola. Ele olha pra cá, olha pra lá. Pra ninguém. Valdir. Rogério. Amaro cutucou a bola, tentando achar o russo, mas não conseguiu. O russo cutucou. E sim. Rogério pediu, mas o Piscin não conseguiu. Bate, rebate. O Gilmar disse que não foi nada. Vai levando. Marquinho tentou, mas não deu. Darta, a bola voltou aqui atrás para o Marquinho. Quem que ele buscou lá? Não deu. E entra a ambulância da Unimed. Embora o jogador estava fora do campo, ele trombou lá com a posta. Gente, tô sentindo uma leve garoa aqui, viu? Cinco minutos do primeiro tempo, 0-0. Amaro veio buscar, cutucou pro russo, o russo bateu. Sim, botou a bola pro Valdir. Rogério erga os braços aqui pedindo a bola. Valdir,
Deixou a bola para ele. Deixou a bola para o Valdir. Valdir volta a bola para o goleiro. Valdir voltou uma bola perigosa ao Amaro. Amaro não, não foi o Amaro. E sim, tentou, não conseguiu. Dia 20, um show de prêmios do Salão Social do nosso clube, o Bingo do Futebol. Amaro cortou. Nossa, o Amaro tirou a bola. Achou. Olha o Russo, olha o Russo, olha o Russo pediu. O Amaro chegou de trás, batendo, mas não conseguiu. Tá lá um corpo no chão, hein? Gente, eu vou falando o que eu sei aqui, viu? Tá difícil. Darta tirou de qualquer maneira, a bola ainda não saiu. Rogério cutucou. Darta. O Amaro sempre vem buscar a bola. Darta. Boa jogada. Se dá certo, ia ficar chique no último. Na trave, belo chute do Amaro. Belo chute do Amaro, a bola bateu na trave. Valdir, o goleiro acho que chegou a bater a mão na trave. Vai bater o lateral. O Bazar 13, Zete Galvânica. O Russo interceptou e saiu. Belo jogo, hein? 14 minutos do primeiro tempo. Rogério. Com arte. Comida congelada. Uma delícia, gente. Comi uma carne enrolada com o sabor da carne da vovó. Uma delícia. Não se esqueça desse nome. Com arte. Rogério tentou o piscinho, mas não conseguiu. Passou pelo piscinho, foi direto para a lateral, para a marmoraria Pedra da Ilha. Amaro.
equipe, sim. Rogério gritou, eu. Botou em cima do goleiro. O Piscinho estava livre, sozinho. D'Artagnan tirou, Amaro bateu a bola no peito. O Rogério ergueu um pouquinho o pé. O Joel mandou parar. Outra falta, bola em cima do Russo. Vai trocar, memoraria Pedra da Ilha. Sai o 32 e entra o Liminha. Russo passou por cima da bola. Ai. Até eu gritei ai aqui porque eu escutei o barulho, eu vi a batida. Entra a ambulância da Unimed. Já foi, né? Liminha. Cobrando o Liminha. Valdir. Bateu, mas ele esqueceu que aqui atrás tem o D'Artagnan. Amaro sempre chamando a bola para ele, dividindo bem a bola. Darta. Olha lá, para vocês verem o tempo, ó. 15 minutos do segundo tempo. 0-0, Marmoraria, Pedra da Ilha e Bazar 13, Zete Galvânica. Opa, bela rebatida. Prensada de bola ali, a bola sai para o lateral. Russo recebe o lateral. Volta a bola para o Russo. O Amaro pedindo. Amaro pediu, entrou, achou o Liminha. Boa bola do Liminha. Sim. A bola voltou para o Piscinho. O Rogério pediu, mas o Piscinho não escutou. Piscinho. Muito alta a piscina. E os velhos amigos estão lá no churrasco. Barta. Amaro. Encontrou o Russo, mas foi muito longo. Liminha correndo bem, hein? Amaro cobrando torcida. Rogério rebateu. Renato. Parou. Entra a ambulância da Unimed. Tá lá. Mais um jogador sentado no chão. Estamos com 17 minutos do primeiro tempo. 0-0. E eu que achei que ia ser um jogo meio tranquilo. É, não tá assim tão tranquilo, né?
Porque fora de campo eles falam, mas quando entra a bola, rola no campo, aí eles querem ganhar. O goleiro tá atento, hein? O Edu bateu de primeira, mas não deu certo. Russo. Russo cruzou pro Liminha, mas não deu. Quase que o Liminha pega. Rogério. O Darta aqui, o Darta bateu meio torto. Mas ainda tá com a marmoraria perto da ilha. Achou o Russo. Prensado. Vicinho achou o Rogério. Rogério. Mas já, defesa da marmoraria já tirou. Amaro tentou, mas de bicudo. Jogou a bola para escanteio o goleiro do Bazar 13, Zé Galvão. Juninho abre os braços e pede calma pra galera. O sambão comendo sorto lá, hein? Minuto do segundo, do primeiro tempo. Segundo jogo, primeiro tempo. Valdir. Tentou achar o por cima e o Liminha tirou, jogou pro Amaro, o Amaro jogou pro Darta. O Darta já virou, o Amaro chamou de novo a responsa. Uxi. Marquinho, acho que é o Marquinho isso. Bola pro goleiro. Russo muito requisitado, Russo. Darta, Amaro, Russo, Piscinho cortou, o Russo tentou pegar, o Amaro cabeceou, Liminha, Liminha e Piscinho, Liminha ganhou, né? Amaro. Gente, eu aposto e ganho que o Russo tem problema de ser. Olha o Liminha. O Liminha tava na beira do gol. Juninho, Rogério. O Mário entrou. Thank you.
Du, da Arta também. O Du entrou. Du, Rigo. Rogério. Aqui o lateral, Piscin. Piscin voltou pro Rogério. Piscin. Olha lá, olha lá, olha lá, Juninho. Valdir. Ninguém quer perder, hein? Valdir. Aí levando o Valdir. Lá o Valdir. Tem o Piscin. Cruzou pro Piscin. Tá lá! Eu falei que o Piscin é perigoso. Bobeada. Mário. Valdir vai andando. Valdir vai aproximando. Achou o Piscin. Piscin bateu. Minha. Darta. O Tainan olhou, um pouca opção, o Mamara mandou ele voltar a bola para mim. Juninho estava em cima da bola. Atento, Juninho, jogou a bola para o Piscin, olha lá. Rogério já bateu na tela. Rogério conseguiu um escanteio em cima do Liminha. Lateral, lateral. Quem é o lateral? O Valdir não conseguiu ainda. Você deu um escanteio para a Marmoralinha Pedra da Ilha. Muito alta a bola. Saiu pelo lado de fora. Tiro de meta para o Juninho.
Mário tá na... E a torcida vibra com essa jogada, hein? Acho que é Valdir o nome dele, né? Carta. Deixa o Mário, Mário Valdir. Nada de achar o rosto. Escanteio para a memoraria Pedra da Ilha. O Russo conseguiu mais um lateral para a memoraria. Marquinho, D'Artagnan. Chamou o Russo, Marquinho passou. Botou a bola pro Darta. Marquinho cruzou. Valdir interceptou. E sim. Sim, tentou colocar. O goleiro tirou. Olha o Marquinho. Marquinho e Mário Russo. Mário. Ah. O Juninho pedindo um tempo. Minuto do primeiro tempo. O Joel quer jogo. Tivemos duas ou três paradas. Termina o primeiro tempo aqui. Para os apreciadores de chope, a Chope Fest Limeira é perfeita. Aqui você encontra uma seleção cuidadosa em chope para barril e growler, garantindo uma experiência que agrada até os paladares mais exigentes. Não importa o tamanho da sua festa, temos a solução ideal. Eventos, confraternizações, casamentos, aniversários e festas em geral, sempre oferecendo um bom chope para animar seus dias. Das nossas torneiras, continuam saindo muita variedade de chope para todos os gostos. Temos presentes, cervejas artesanais, copos, taças, growlers. Visite nossa loja Chope Fest Multimarcas. Fica em Limeira, na rua Euclides Xavier de Lima, 416, ao lado da D. Pascoal. Atendemos pelo WhatsApp 99203-2692. Vamos para o último tempo de jogo. Os últimos 30 minutos. Bazar 13, Zeta Galvânica 1. Marmoraria, Pedra da Ilha 0. Se aproximando cada vez mais o Bazar 13, Zeta Galvânica. Começa o segundo tempo aqui no nosso clube. Mário, Russo. O Russo enfrentou o Rogerão lá. Sim. Autor do primeiro gol, Piscinho. Acho que o Marquinho pega a bola, hein? Russo.
tá. Flávio. Darta, Darta chuta bem. Sim, Amaro. Darta, Amaro. Na trave, segunda bola com o Amaro, acerta a trave. Será que vai repetir? A bola não vai entrar. Darta. Entra a ambulância da Unimed aos 2 minutos e meio do jogo. O sambão comendo solto lá. Uma falta rápida. Tentou de qualquer maneira. Achou o Dart aqui do outro lado. Voltou lá pro Marquinho. O Amaro tentou, mas Rogério não deixou. O Amaro tomou dele. O Russo. O Mário. Machuca, Fé. Machuca você, caralho. Eu protegi, ué. Machuca você, Luizão. Quem machuca é você, Fé. Pode jogar. Vem com bola, joga. Bolinha bateu a lateral. Zé. Vamos, Zé. Sai brincadeira, Zé. Thank you.
Renato, Darto. Do outro lado do Marquinhos. Amaro. Olhou. Jogou no meio dos dois por Russo. Pô, mas tá ficando tenso o jogo. Os dois estão classificados. Calma, gente. Quer ganhar ponto, né? Já passou a ambulância da Unimed. Foi uma falta simples, mas o Russo nem deitou. Mas o Joel marcou falta, então. Se abrir. Marquinho que vai bater a falta. Amaro tentou um cruzamento. O Valdir tirou. Quase que o Valdir foi um gol contra agora, hein? A bola raspou na cabeça dele. Russo. Zé Galvani. Darta. Contra o Mário do outro lado. O Mário cruzou pro Russo. Pra cima, cavou uma falta. Grande Russo. Chute. Bela defesa do goleiro. E sim, cortou. Já estamos com 10 minutos de jogo, hein? Do segundo tempo. 1 a 0, Bazar 3 a Zé Galvânico. Bom dia. O Piscinho, levaram o Piscinho junto. Olha o Darton onde está. Vai correndo o Dardo. Dardo achou o Marquinho. Olha no caralho! Ô Russo, porra!
Russo achou Mário do outro. O armário enxergou, mas não deu. Doze minutos do segundo tempo. O Rogério tentou, não conseguiu. Conseguiu um lateral. Lembrando que os dois times já estão classificados, estão só correndo atrás de um pontinho a mais, que é bom. Segundo o Amaro, se eles ganham o jogo, né, na Moraria Pedra da Ilha, ela fica sozinha, independendo de ninguém, né? E amanhã tem Dario Romeu, Palmeiras Motors, que tem muitos, tem dois times esperando. Dessa vez o Piscine derrubou a Maia. O Marquinho vai bater essa falta. Juninho pediu mais um na barreira, ele tá gritando. E sim, foi. Belo chute do Marquinhos, tentou, hein? Chuta, Darta. Marquinho. Marquinho. Passou pelo Piscin. O Mário já estava de boca esperando a bola, mas a bola não chegou no Mário. Dezesseis minutos do segundo tempo.
outra falta. O Joel mandou subir. Tentou, mas ele deu uma virada em cima do Juninho, mas não conseguiu. Do Zé. Dois a zero. Bazar 13, Zé Tugavano. Aos 18 minutos do segundo tempo. Marquinho. Zé. Sim, ganhou, hein? Renato Pissinha, aos três jogador que marcou os três gols da Bazar 13, Zé Galvão. 3 a 0. Tempo, o Amaro falou que tinha que marcar 3 gols, mas quem marcou foi o adversário. Foi outra falta ali, com o número 30 está na nossa frente, mas já foi uma falta meio rápida, mas o Joel marcou e vai tentar chutar direto pro gol o Marquinho. Juninho fez até uma firula lá. O Zé tá com sede de gol, hein? Escanteio para o Bazar 13, Zé Galvânico. 21 minutos do segundo tempo. D'Artagnan tirou. Ah, o Mário já correu aqui.
Marquinho. Vai o Valdir falando pro Zé, escuta aí, vai lá no meio. Passou a ambulância do Nelly. Já atendeu o Zé já voltou, já. Nossa. A bola bateu na mão do goleiro e conseguiu o escanteio. Sim, cabeceou torto do lado errado. E olha o Zé de Galvani que pegou a bola de novo. Hein? Ninguém. Lateral. Marquinho. Mário, agora o Mário Mário trombou com o goleiro. Pênalti. Chance de na Muraria Pedra da Ilha diminuir. Quem que vai bater? Marquinho. Liminha fica bravo. Esses caras vermelhos!
Como eu não entendo da regra, eu não vou falar nada. Só vou falar uma coisa. 25 minutos do segundo tempo. E outra coisa que eu falo. Grande festa dia 20 do 4. Show de prêmios. Bingo do nosso clube do futebol. Você não pode perder. R$70 a cartela. Churrasco, entradinha, guaraná, refrigerante, cerveja, à vontade. Uma festa totalmente familiar. Você não pode perder. Sete minutos do segundo tempo. Tivemos várias faltas. Vamos ver quanto tempo o juiz vai dar de acréscimo. O primeiro jogo ele deu 3 minutos. Vamos ver agora nesse segundo jogo quanto ele vai dar. O Zé patinou na bola. Moraria está tentando correr para tirar essa desvantagem. 3-1. Bazar 3, Zeto Galvânica 3. Marmoraria, Pedra da Ilha 1. Marquinhos. Lininha. Marquinho. Não passa a bola. Marquinho. Jogou do outro lado aqui. Botou a bola. Marquinho. O Joel não deu falta. Diz que ele cavou a falta. Gol do Rogério! Aê, Rogerião! E sim, com estilo, botou a bola pro Valdir. Já entramos nos 30 minutos do segundo tempo. Vamos ver quanto tempo o Joel vai dar. O Joel deu 1 minuto de acréscimo. Fim do segundo tempo. Bazar 13, Zeta Galvânica 4, Marmoraria Pedra da Ilha 1.
para os apreciadores de chope. A Chope Fest Limeira é perfeita. Aqui você encontra uma seleção cuidadosa em chope para barril e growler, garantindo uma experiência que agrada até os paladares mais exigentes. Não importa o tamanho da sua festa, temos a solução ideal. Eventos, confraternizações, casamentos, aniversários e festas em geral, sempre oferecendo um bom chope para animar seus dias. Das nossas torneiras, continuam saindo muita variedade de chope para todos os gostos. Temos presentes, cervejas artesanais, copos, taças, growlers. Visite nossa loja, Chope Fest Multimarcas. Fica em Limeira, na rua Euclides Xavier de Lima, 416, ao lado da D. Pascoal. Atendemos pelo WhatsApp 99203-2692.